Meus amores, tudo bem com vocês? Tarde de terça-feira por aqui, 18 de abril. Estamos assim, ó, acabei de fazer um bolinho de milho para tomar com um cafezinho mais tarde. E nossa tarde de terça-feira está assim, ó, muita chuva, nublado. E assim tá, gente, o clima hoje aqui, ó, na minha cidade. Chuva com um bolinho de milho e um cafezinho daqui a pouco. E é isso, meus amores. Deus abençoe. Um finalzinho de tarde abençoado para cada um de nós.